East Coast. Pedro consegue a recuperação. Vem o Juan. Coloca na frente pro Thiaguinho. Condição legal. Ele tem velocidade. Forçada a recomeçar a jogada de ataque. Bola cai nos pés de Juan Nascimento. Rápido. Juan Costa. Bom passe, Juan Nascimento. Tocou pra ele. Dá o combate. A bola volta com Juan. Faz a inversão de jogada. Finalzinho do primeiro tempo. Juan faz o cruzamento na segunda trave. Toque de cabeça pro meio. Qualquer que desvia, faz o corte de geladeira. Sobra aqui com o Juan. Vai tentar o cruzamento de novo. A tabelinha com o Eronildo.